Se o Brasil está vivendo, né, num momento muito difícil, né, da sua vida política, e tem chegado com muita força essa comemoração da semana de 22. Digamos, é como se nós brasileiros estivéssemos precisando muito de algo aqui nos orgulharmos. Né? É muito importante a gente ter algo que a gente se orgulhe, algo que a gente veja do nosso país e que, de alguma maneira, reflita aquilo que nós, né, sentimos. De certa forma, a semana de 22, ela capitaneou esse sentimento de uma nova brasilidade moderna, ligada no mundo, cosmopolita, mas muito atenta às singularidades brasileiras. Né? Então, há muitos debates, vocês podem imaginar, nós estamos chegando a 100 anos da semana, né? Porque ali o que aconteceu foi um encontro no Teatro Municipal de São Paulo, de vários artistas que tinham voltado da Europa e que percebiam que, a partir de uma forma moderna, era possível reencontrar as dinâmicas mais profundas da nossa brasilidade. Era como se fosse, o Antônio Cândido, ele diz isso, era um encontro muito feliz em que a demanda de um primitivismo na arte moderna europeia se juntava com a demanda brasileira de ir aos seus rincões mais profundos, a conhecer mais profundamente os seus problemas. Nisso se reúnem músicos como o Villa-Lobos, pintoras como a Anita Malfatti, ou escultores como Victor Becherret. Começa a se discutir uma arquitetura moderna, e tudo isso acontece ao longo de uma semana repleta de muitas vaias em que a burguesia, né, de São Paulo odiou aquilo que viu, né, como se ela não se visse naquela modernidade, nem naquela brasilidade, né, e aquilo causou uma ebulição que foi central para o desenvolvimento daquilo que a gente entende como literatura brasileira no século XX. Agora vem o ponto. 100 anos depois, esse aspecto central do modernismo, ele não pode ser confundido com um mero festejo, uma comemoração, de que ali todos os problemas do Brasil e da arte brasileira estavam resolvidos. Muitas vezes o tom celebratório, né, da Semana de 22 acaba impedindo que se veja os grandes problemas que estavam ali embutidos naquela tentativa de organização de uma forma moderna. Mesmo porque, todos nós sabemos, naquele começo do século XX no Brasil, aquela modernidade ela era construída com o dinheiro do café, do agronegócio, né? Como é hoje um drama brasileiro, né? Uma parte muito significativa da economia brasileira, ela é produzida por um agronegócio, por uma estrutura muito arcaica, latifundiária, monocultora, né? Que acaba no seu excesso de acúmulo, né, liberando um dinheiro para a produção de outras possibilidades culturais, inclusive, como a semana. Mas a contradição fica muito visível, né? Nós vamos ver isso ao longo dessa fala. O que eu queria propor para vocês? Ao invés da gente entrar nesse clima celebratório, talvez a maneira mais interessante da gente se aproximar da Semana de Arte de 22, 100 anos depois, não é entender as grandes conquistas ou como se ali a gente tivesse realizado de forma perene e perfeita uma literatura moderna brasileira, mas sim trabalhar nas suas fraturas. Entender o modernismo. Ali a gente está falando de um modernismo paulista, isso é muito importante, é São Paulo e Rio, né? Isso é uma crítica muito que se faz, porque quando a gente fala da Semana de 22, parece que nós estamos falando do Brasil, e, no entanto, você está falando de uma parte muito pequena, né, do Brasil. Então, esse já é um dos pontos. Mas o importante, e eu acho que é isso que é a ideia dessa forma difícil, é a gente perceber que hoje, para nós continuarmos essa aventura modernista, nós precisamos perceber as dificuldades
que eles encontraram no meio do caminho. Isso não faz do modernismo uma coisa menor. Pelo contrário, é aí que ele ganha sua força, como um projeto em aberto. Essa é a proposta dessa leitura, né? Onde a gente, reconhecendo as suas fraturas, radicalizando a densidade de suas dificuldades e a forma difícil de sua sustentação, tanto estética quanto política. Essa minha fala para vocês, ela parte de um livro muito interessante de um crítico de arte brasileiro chamado Rodrigo Naves, e é um livro que se chama A Forma Difícil. Então, essa ideia da forma difícil, ela vem do Rodrigo Naves, onde ele diz o seguinte: o que é essa forma difícil? É que, nessas dificuldades de organização do material compositivo da arte brasileira, desse jogo irresolvido, surgem obras com uma intensidade indiscutível. O modernismo tem obras realmente muito interessantes. O cartaz, né, que a gente viu da Caipirinha, da Tarsila, já é suficiente para a gente ver isso. Mas que guardam algo do movimento anterior. Há algo que parece ser moderno e que, no entanto, guarda algo do movimento anterior que queria superar. Como se o modernismo não tivesse superado totalmente as dificuldades de organização do material mais tradicional, né? Da métrica, das formas fechadas. E isso é como se, no momento em que fica muito difícil resolver o problema ali da construção do verso, né? Houvesse um movimento a uma forma anterior, que funcionasse como um pano de fundo ali o tempo todo que essa forma vai tentando chegar nos seus limites. Então, o que acontece? No momento mais difícil de organização dessas obras, a gente vê algo daquele movimento anterior, daquela resistência a entregar as formas a seus próprios limites. Uma frase difícil, né? A resistência de entregar as formas a seus próprios limites. É como se a arte brasileira não fosse a fundo demais. Quando ela vai chegando num problema que, de fato, exigiria uma dinâmica interna de solução, ela se vale, ela tira da cartola, que nem um mágico tirando um coelho, ela tira da cartola uma forma antiga, uma forma fechada, uma métrica, um tema já conhecido, uma estrutura muito reconhecida. E isso ele via nas artes plásticas, né? A questão é que, e esse era o meu sonho, né? É que eu falei, mas eu vejo a mesma coisa na poesia. E o que eu vou tentar mostrar para vocês é como é que eu vejo isso aparecendo na poesia. Ou seja, como é que na poesia modernista brasileira a gente vê essa forma difícil. Ou seja, uma dificuldade de organização artística dos problemas com aqueles materiais que aquela arte está tratando. Tudo bem até aqui? Estou falando muito rápido. Vocês querem que eu fale um pouquinho mais devagar? Não. Não? Tá ok? Então, até aqui eu tentei fazer uma apresentação do modernismo, né? Mas falar das fraturas dele e dessas dificuldades. Eu só vou comentar com vocês, mas uma coisa que eu acho muito interessante é que quase 100 anos depois, no mesmo Teatro Municipal do centro de São Paulo, um rapper, né? O Emicida, ele se apropria daquele espaço, retoma a Semana de 22 e coloca aquilo para funcionar a partir de uma outra dinâmica em que você tem os samplers, os fluxos de fala, as entonações, a prosódia, o rhythm and blues, a influência do repente, e tudo aquilo vai criando uma nova configuração que mostra para mim o quanto ainda havia para andar nessas possibilidades abertas para o modernismo.
a ocupação do Teatro Municipal como uma releitura do modernismo pelo Emicida é um símbolo que eu gostaria de deixar para vocês de como o modernismo está aberto. Mas, para fazer isso, ele precisa criticar por dentro o modernismo e entender profundamente quais são as dinâmicas que estão embutidas ali naquela maneira de construir um discurso artístico sobre o Brasil. Então, eu recomendo muito, eu não sei se no Netflix do México vocês têm essa programação, mas tem um filme que se chama Amarelo, É Tudo para Ontem, que foi feito sobre essa ocupação do Teatro Municipal pelo Emicida, por esse rapper. E ali vocês vão ter muito a ideia do que eu estou querendo dizer para vocês hoje. Ele percebe as fraturas do jogo social que estava ali no modernismo e ele vai propor, a partir de um outro lugar do rap, uma releitura da semana que mostra, na forma difícil da poética modernista, mostra a potência que ela tem ainda de transformação e de abrir possibilidades para a arte brasileira. Ali é muito interessante ver, porque você aceitar as fraturas é o que te faz andar. Você aceitar as dificuldades é o que te faz buscar outros campos de significação. E aí é muito interessante, como disse o Rodolfo, né, e a minha paixão é essa passagem, né, entre a escrita e a fala. Né, e é muito interessante a gente ver como o rap se desenvolve no Brasil, né, como aquela potência da fala, quer dizer, a descoberta da fala brasileira, ela se dá no modernismo de um determinado modo, mas ela vai se realizando ao longo do século XX no Brasil com uma potência absolutamente espantosa, por exemplo, da música popular brasileira, por exemplo, no rap, ou na poetry slam, que estoura no Brasil a partir dos anos 2010. Então, é muito interessante a gente ver como esse problema da fala, esse problema de chegar na fala do povo, ou, se vocês quiserem, aquilo que ficou conhecido na crítica literária como a questão da coloquialidade. Qual é, sem dúvida, uma das grandes novidades do modernismo? Ele não quer usar uma língua culta, uma língua formal, uma língua bacharelesca, uma língua dos doutores. Ele quer aproximar a sua linguagem da fala do povo. Ele quer usar o português como ele é falado no Brasil. E isso é uma experiência muito interessante, né? Porque há toda uma atenção. É como se o Brasil estivesse tentando constituir uma língua falsa, uma língua farsesca, bacharelesca, que é um rebuscado que nada tem a ver com a língua que é falada nas ruas. E, de repente, eles se abrem para as ruas. Ao mesmo tempo em que eles se abrem para as ruas, eles têm todo o problema, que é o que eu estudo, e o Rodolfo colocou muito bem, é que como é que você faz com que essa voz entre na escrita? Esse é o problema. Porque, vamos ser honestos, o meio que se vale o modernismo, gente, praticamente não tinha gravadores. Os gravadores começavam a chegar, as gravações estavam iniciando, quer dizer, a música ainda, a cultura popular urbana ainda começando no Brasil, quer dizer, ainda o meio que eles precisam para usar essa fala, para se valer dessa fala, é a escrita. E isso abre um conflito que é impossível fugir. Quer dizer, como é que você fala por escrito? E todos os problemas que isso nos coloca. E mais, e esse é o problema que eu queria tratar agora, a gente vai desdobrar isso em mais dois problemas, né? Mas o primeiro que eu gostaria de tratar é um problema crucial da literatura brasileira, que é aquele de dar a voz. Porque eu tenho que falar na linguagem do povo. Então, eu sou o intelectual culto que domino a escrita e que vou ceder a voz à fala do povo. Acontece que há uma dificuldade enorme de fazer isso. Não é tão simples colocar essas perspectivas em jogo. Não é só falar. Quer dizer, não basta você chegar à atenção à linguagem falada brasileira, aos mil erros da fala, como dizia o Oswald de Andrade, né? Os mil erros da fala, ou somos como falamos. A gente escreve o que ouve
com o e não o que ouve com H. Isso é muito legal do português, né? Ouve de ouvir e ouve de haver, do verbo haver. E aí ele fala, a gente escreve o que ouve e não o que ouve. A gente escreve o que a gente escuta, não o que aconteceu. Ah, olhem o jogo que ele está construindo. A gente escreve o que ouve e não o que ouve. Muito bem. Quando a gente se aproxima dos poemas e a gente aceitou, olha, é a coloquialidade, é a fala brasileira, mas parece que a gente se deu muito pouco conta de que nós estávamos diante de poemas escritos e que o modo pelo qual você escreve essa voz, ele se torna extremamente problemático. Então, eu gostaria de compartilhar com vocês um primeiro poema que eu acho que vai dar o tom da nossa conversa. Né? Esse é um poema muito famoso, né? Que se chama Vício na Fala. Vocês conseguem ler? Está muito pequeno, né? Deixa eu dar um... Deixa eu só aumentar aqui para vocês. Melhorou? Olhem só, Vício da Fala. Para dizerem milho, dizem mio. Para melhor, dizem mió. Para pior, pió. Para telha, dizem teia. Para telhado, dizem teiado. E vão fazendo telhados. Opa, numa primeira leitura a gente fala, que legal, ele está trazendo, né, essa fala do povo para dentro do poema. Ele tá, é como o povo fala, né? Então ele está pegando todos esses encontros consonantais muito difíceis de falar, né? A gente sabe que essa tentativa de facilitação é uma base, né, do modo de desenvolvimento da fonética. Então, em vez de falar milho, que é extremamente difícil, você fala mil. Né? O melhor vira mió, pior, pior. A telha, teia, o telhado, teiado. Mas na realidade, são eles que fazem os telhados. Quem está construindo o Brasil são as pessoas que falam dessa maneira. E a gente pode fazer essa leitura. Mas a pergunta que eu faço para vocês é: por que que eles vão fazendo telhados na língua culta e não teiados? Alguma questão aqui, nós temos alguma dificuldade. Quer dizer, por que que é a língua culta a que vem para terminar o poema e dar ao poema essa dinâmica em que a realidade do fazer telhado, ou seja, quem pode falar do fazer telhado, é alguém que usa a norma culta, que se refere à realidade, embora quem faça os telhados seja aqueles que estão fora da norma culta e que falam telhado. O mais, digamos assim, óbvio na construção do poema aqui seria e vão fazendo telhados. Porque aí a gente descobre que aquela prática de realização, aquele ranço escravocrata brasileiro, né, de quem faz e não quem fala, a gente descobre que essas pessoas que falam dessa maneira, que transformaram o português falado no Brasil, elas têm que se apropriar do próprio sentido linguístico daquilo que está sendo dado. E, no entanto, não é isso que acontece no poema. Então, começa aqui uma certa desconfiança. Por quê? Porque a gente vê que o poeta ele está num lugar em que ele é a pessoa que pode estar dentro da norma culta e dentro da norma popular. Ele bascula entre... Quando ele quer, ele usa a norma posta pela gramática,
Quando ele não quer, ele bascula para as formas de fala do povo brasileiro. Mas o viés de classe fica muito claro, que o ponto de vista aqui de quem escreve é um ponto de vista de quem domina a norma culta e que vê nos telhados, não os telhados. Ou seja, por que que essa fala que eu estou fazendo para vocês se chama no cipó das falações? É porque quando você tenta captar a fala, você é enredado num cipoal, né? Isso é o... No México tem, Rodolfo, um cipoal? Tem algum... Tá, Nós chamamos de enredadeira. Enredadeira seria... Enredadeira. É uma enredadeira das falações, né? Maranha seria, mais maranha, tem outro sentido. Maranha pode ser uma maranha de fio, não uma maranha vegetal, né? Seria... O cipó é algo que tem cipó muito... Cipó é liana, e seria um enlianado, mas... Enlianado, uma palavra tão que talvez estou portunholando ou inventando, mas cipó é liana. E não é muito comum. Então, mas vejam, é só vocês lembrarem de qualquer imagem da Mata Atlântica ou da Floresta Amazônica que vocês veem aquelas árvores e caem aquelas espécies como se fossem raízes, né? Que vão caindo, formando pequenos caules, e que vão se enredando e que vão se atravessando, e os macacos ficam pulando de um para o outro, né? É um cipoal, né? A expressão, e vocês já vão entender isso, a expressão no cipó das falações, ela vem do Manifesto Antropófago, do Manifesto da Poesia Pau Brasil, onde o Oswald de Andrade fala no cipó das metrificações. Que o Brasil está enredado no cipó das metrificações. Mas o que a gente vê num poema como este, é que o Brasil está enredado também no cipó das falações. Não há nada mais difícil do que dar a voz ao outro. Por quê? Porque você que está na norma culta, você acaba ficando numa posição que é de total superioridade. Por quê? Você domina a norma culta e a norma popular, e você faz o basculamento. O que significa que você está sempre à mercê desse jogo do poeta sobre o seu próprio material. Ou seja, a fala, ela acaba, a tentativa de escrever a fala, ela acaba por problematizar de maneira muito grande a própria capacidade que a escrita tem de absorver essa fala. Isso é muito mais problemático. Vamos ver outros exemplos, que eu acho que... outro exemplo famoso, né? O pronominais. Né? Dê-me um cigarro, diz a gramática do professor e do aluno e do mulato sabido. Mas o bom negro e o bom branco da nação brasileira dizem todos os dias, deixa disso, camarada, me dá um cigarro. Opa, aqui é o contrário do poema anterior. A norma culta diz, dê-me um cigarro. Mas quando você quer pedir um cigarro para alguém, você fala, me dá um cigarro. Essa inversão do pronome, que é proibida, né, em português, hoje em dia, gente, praticamente já virou norma essa inversão. Você já escreve, me dá um cigarro no Brasil, sabe? Mas isso era inadmissível, né? Agora, vejam só isso aqui, eu gostaria que vocês me ajudassem a pensar a minha perplexidade. Dê-me um cigarro, diz a gramática do professor e do aluno e do mulato sabido. Gente, quer dizer, uma pessoa que aprende uma regra gramatical é um mulato sabido? Quer dizer, a posição de professor e aluno é uma posição que articula uma relação fora da realidade? É como se o saber fosse necessariamente um deslocamento que só é acessível a essa expressão, o bom negro e o bom branco. Tem uma coisa hiper interessante aqui, que é uma crítica da noção de mulato, que está muito em voga no Brasil, né?
O Brasil teve uma fascinação pela coisa do mulato, e hoje o mulato é um dos vetores mais complexos, né, de pensar a negritude no Brasil. Mas o que vem a ser esse adjetivo bom negro e bom branco? O que é um bom negro que é diferente do mulato sabido? O que significa essa valoração moral que atribui uma superioridade a quem fala, me dá um cigarro? Quer dizer, é porque eu sou bonzinho? É porque eu sou... Ah, é porque eu sou tão... Eu acho tão bonitinho, né? Os pobres do Brasil, a dificuldade, esses ex-escravos, né? Eles precisam da minha culpa moral para que eu reconheça, né, esse me dá um cigarro? Mas, sem dúvida nenhuma, é um poema que tem uma dinâmica totalmente invertida em relação ao anterior. Eu chamaria atenção para isso, porque o outro termina com telhados. Esse aqui termina com me dá, termina com a norma coloquial e não na norma culta. A gente teve uma inversão aqui do lugar. Agora, e o que vem a ser essa nação brasileira? Dizem todos os dias, deixa disso, camarada, me dá um cigarro. Como é que fica na forma escrita e na organização do poema esse lugar de enunciação? Ele se torna muito problemático. Eu vou dar um terceiro exemplo, que também é muito famoso, que se chama O Gramático. Os negros discutiam que o cavalo se pantou, mas o que mais sabia disse que era se pantarrou. Os meus alunos já não riem mais disso. Numa classe minha, que aparece, os negros discutiam assim, isso daqui que tem uma ironia, porque significa que o gramático ele está olhando para aquele que quer corrigir o outro, dizendo que não é se empantou, e que está mais errado que o outro, que está falando se empantou, que se empantarrou. Quando a norma culta diz... se empanturrou. Mas para você rir disso, você precisa também estar dentro e fora. Quem está falando isso não é um negro, é evidente isso. Ele está olhando essa cena a partir de um lugar de fora. E esse é o problema que eu estou tentando chamar para vocês a atenção. Por mais que ele tente usar essa linguagem coloquial, o ponto de vista que articula o poema é sempre de quem pode estar de dentro e fora da norma. O ponto de vista ele bascula o tempo todo a ponto de ser difícil hoje no Brasil, no ponto que está o movimento negro no Brasil, de você rir de um poema desses. Embora a gente ria do jogo, né, de palavras, quer dizer, como o gramático é tão tolo, né, como a tentativa de correção da língua, ela é tão tola. Por quê? Porque a língua se faz de variações, se faz de usos, ela está viva. E o que eles querem trazer é essa língua viva. Ao mesmo tempo, eles acabam constituindo um espaço muito problemático de construção dessas cenas em que alguém de fora faz esse movimento, né, crítico em relação ao se empantarrou ou se empantou, ao mesmo tempo que está seduzido por aquele movimento. É uma posição de fala muito problemática. O que eu estou tentando com esses poemas? São famosíssimos, gente. Esses são os poemas assim, de qualquer apresentação do modernismo brasileiro, você vai ver esses poemas. Por quê? Porque eles mostram como a fala brasileira entrou na poesia e olha como nós resolvemos esse problema. A questão é que me parece cada vez mais quão problemática é essa absorção da fala na organização formal desses poemas. Por quê? Porque ela constitui um ponto de vista de alguém que se coloca acima para olhar a cena e bascular entre as duas normas. O que faz esse poema funcionar não é o encontro, não é a fala brasileira, é o encontro da norma culta com a fala, é a tensão que se gera. Mas essa tensão é extremamente problemática. Tudo bem até aqui? E agora eu vou tentar
a partir, a gente tentou delinear esse problema em três poemas, certo? Agora, o que, que eu gostaria de trabalhar com vocês? Agora tô num movimento. Imaginem que eu agora vou pro nosso crítico. Mais próximo da compreensão desse problema da coloquialidade. E eu estou falando do Sérgio Buarque de Holanda. Então, o que, que eu gostaria de tentar mostrar para vocês agora? Que o problema da coloquialidade na poesia modernista brasileira, ele se confunde com o problema da cordialidade. A cordialidade é um dos momentos mais fortes de construção. Lembra muito o movimento, né, do Otávio Paz, no Labirinto da Solidão, quando ele tenta definir, né, uma alma, né, do mexicano. O Sérgio Buarque de Holanda vai fazer a mesma coisa num livro famoso chamado Raízes do Brasil, tá? E onde ele vai dar como um aspecto central dessa cordialidade, ou dessa brasilidade, o homem cordial. Quando a gente começa a ver esse movimento de báscula entre a norma culta e o fora da norma, esse jogo muito problemático entre o certo e o errado, entre o gramático que não é gramático, entre alguém que olha a cena dos negros, entre o telhado que é falado, mas quando é feito é telhado. Quando a gente começa a entrar nessa dinâmica, a gente percebe que há um problema com a própria consolidação da norma, como se o poeta estivesse o tempo todo dentro e fora da norma, como se ele pudesse, a todo momento, pelo seu coração, por isso cordial, pelos seus afetos, pela sua vontade, pelo seu desejo, estar de um lado ou de outro. Tanto que, se eu quero atravessar a distância entre o rico formal, né, e o pobre informal, coloquial, eu falo, me dá um cigarro. É um modo em que o brasileiro usa para diminuir a distância. Eu abro mão da formalidade para me aproximar do outro, mas, ao mesmo tempo, qualquer coisa que o outro faça, eu volto para a minha formalidade para garantir aquele distanciamento. É uma báscula constante entre o dentro e o fora da norma. Como diz o Antônio Cândido, é um contínuo entre a norma e a sua contravenção. O que é interessante nisso? É que, durante muito tempo, se viu o homem cordial como se o brasileiro fosse um homem bom, como se o brasileiro fosse, porque a cordialidade é eu ser cordial, eu ser simpático, eu ser hospitaleiro, eu receber bem as pessoas, né? Aquilo tudo que é muito visível nos brasileiros. Mas a questão é que tem o outro lado da moeda, é que essa hospitalidade, esse afeto, ele rapidamente se desdobra em violência. Esse é o problema da cordialidade. O problema da cordialidade é que, enquanto você está meu amiguinho, está tudo bem. A hora que você não está meu amiguinho, a violência ela se coloca ali. A hora que aquela coisa, né, para os amigos tudo, para os inimigos a lei, né? Esses ditados, né, muito conhecidos, né, em que você passa a ter uma relação com a norma que ela é sempre atravessada pelo afeto, e um afeto que sempre se dá pela sua arbitrariedade. Né? Porque se eu estou bem, eu topo, se eu não estou, eu não topo. Se eu estou a fim de falar hoje, eu falo. O Rodolfo me convidou, mas eu acordei mal. Eu falo, Rodolfo, desculpa, eu não vou hoje, porque eu não estou bem para falar. Gente, não é bom isso, né? Não dá para construir uma sociedade dessa maneira, né? Desculpa, Rodolfo, mas hoje eu não estou no clima de falar sobre o modernismo. Né? A gente tem uma espécie de construção social que nos obriga, né, a uma série de internalizações, de funcionamentos, sem os quais essa dinâmica social não se produz. Né? É a discussão entre paulista e carioca, né? Exato.
Exato, é exatamente isso. O carioca, né? Passa lá em casa, né? Passa lá em casa, né? Ó, vim me visitar. Então, bom, de que dia? Você está me convidando, você não está. Então, é muito isso, Rodolfo. O que eu gostaria de acrescentar para você? É que o problema da cordialidade, ele aparece no interior da obra do Sérgio Buarque de Holanda como uma tentativa de resolver o problema do verso livre. Isso é uma coisa fantástica. O primeiro a levantar essa questão foi o João César de Castro Rocha. Depois ela foi trabalhada pelo Pedro Meira Monteiro. E eu tentei ir um pouquinho mais nessa ideia, partindo de um artigo do Sérgio Buarque de Holanda, que se chama O Lado Oposto de Outros Lados. Vale muito a pena ler esse texto. Para mim, é um dos textos críticos mais importantes do modernismo brasileiro. Eu vou resumir muito a discussão, tá? Porque senão a gente vai acabar ficando muito no Sérgio Buarque, não é a nossa ideia. O que acontece é, no meio do movimento modernista, em 1926, quando a coisa está pegando fogo, ele fala assim: gente, não adianta você achar que você é modernista só porque você não é um parnasiano. O lado oposto, ele tem outros lados. O nosso modernismo, ele é muito mais acadêmico do que ele parece. E mais, quando ele não é acadêmico, ele fica muito à mercê da decisão do poeta de dizer o que é verso, o que não é verso, o que é poesia, se é bom, se não é, se é o afeto dele que se coloca. Ou seja, o movimento do poeta brasileiro em torno do verso livre, ele lembra muito aquele pivoteamento dos afetos da cordialidade. Isso faz com que a gente não consiga nem seguir a norma, por um lado, e se a gente se liga nessa espontaneidade, a gente nunca consegue constituir formalmente o nosso material artístico. Só para vocês terem uma ideia, olha que interessante, se a gente vai para o Raízes do Brasil, que é um livro de interpretação do Brasil, né? Ele vai terminar o Raízes do Brasil, veja, nós estamos no livro que se segue porque ele brigou tanto depois do lado oposto de Outros Lados, né? Foi tanta briga que ele teve que se exilar de São Paulo, foi para o Rio. E é no Rio que ele vai elaborar o Raízes do Brasil. Porque qual é a questão do Raízes do Brasil? Se no terreno político e social os princípios do liberalismo têm sido uma inútil e onerosa superafetação, não será pela experiência de outras elaborações engenhosas que nos encontraremos um dia com a nossa realidade. Ou seja, as ideias liberais no Brasil, as ideias fora do lugar, né, como vai dizer depois o Roberto Schwartz, elas são uma construção engenhosa, é uma norma. Eu às vezes rio lembrando que a bandeira brasileira está escrita ordem e progresso, né? É tão interessante, mas é uma ordem que é uma ordem postiça, é uma construção que não tem a ver com a nossa realidade. Só que se a gente abre mão dessa norma, a gente volta para o coronelismo, para a pura cordialidade, para eu estou dentro, eu estou fora da norma, eu faço o que eu quero, a hora que eu quero, eu quero que seja verso, eu corto o verso onde eu quero. Nada, é a própria minha idiosincrasia. O que é a poesia modernista? Sou eu. É isso que ele fala do Mário de Andrade. Você identifica a poesia a própria pessoa, mas isso é a lógica do favor, isso é o cordial. Porque não há poesia como uma mediação formal de elaboração da questão da realidade, da questão subjetiva. É uma identificação com a própria pessoa. Tá? E isso é muito problemático, porque aí a gente volta para a cordialidade. Olhem que desespero. Continua, olha só, estamos no Raízes do Brasil e continua o Sérgio Buarque de Holanda. Podemos ensaiar a organização de nossa desordem segundo esquemas sábios e de virtude provada, mas há de restar um mundo de essências mais íntimas que permanecerá intacto, irredutível e desdenhoso das invenções humanas. Quer dizer, a gente precisa chegar nessa intimidade, né? Porque se a gente ignorar esse mundo, será ignorar ao nosso próprio ritmo espontâneo, à lei do fluxo e do refluxo, que o compasso
além do fluxo e o refluxo, tentando substituí-la por um compasso mecânico e uma harmonia falsa. Mas vejam, gente, isso, compasso mecânico e harmonia falsa, não é verso métrico, é raízes do Brasil, mas é o mesmo problema. Ou a gente vai para a nossa espontaneidade. A gente tem uma dificuldade de organizar a nossa espontaneidade. Ao mesmo tempo que a gente tem um... Por ter essa dificuldade de organizar a nossa espontaneidade, a gente tem esse apego maravilhoso pelas normas. Como se sempre pudesse vir uma nova lei, e o Brasil está sempre fazendo lei, como se pudesse vir uma nova lei que finalmente desse conta de controlar essa nossa espontaneidade. E vocês sabem que o Raízes do Brasil, ele não se fecha. Ele é um livro muito problemático. Ele escreveu 5 vezes, ele reescreveu esse livro. Por quê? Porque é como se a gente, como se dentro do modo de funcionamento da poética modernista, a gente tivesse que apontar para essa forma difícil, que ao mesmo tempo esbarra nesse pivoteamento da cordialidade e ao mesmo tempo se pega a normas que viriam de fora para regular esse funcionamento e também não funciona. Então, essa é a dinâmica, essa é a forma difícil que eu estou tentando colocar para vocês do verso brasileiro, do verso livre brasileiro. Porque ele tem essa báscula constante e ele raramente consegue configurar a possibilidade de um ritmo próprio interno, onde você leva o material aos seus limites. Cada vez que esses limites estão chegando, vem uma forma fixa para dar um ponto de basta na questão, e é isso que eu quero mostrar para vocês agora. Ou seja, o verso livre brasileiro é muito menos livre do que parece. O Valéry já falava, essa expressão verso livre não faz o menor sentido, porque se é verso, não é livre. Para ser verso, ele precisa ter alguma coisa que o determine enquanto verso. Então, ele já não é livre. Ah, não dá para ser livre. Se você quiser ser livre, vá fazer outra coisa, não poesia. A questão é o tipo de organização que você quer dar a essa liberdade. Como é que você quer usar essa liberdade? Que tipo de regulação você vai colocar em jogo? Rodolfo, eu tenho mais quanto tempo? Olha, eu acho... Alma, eu perguntaria para a Alma. A gente tem... Está muito interessante o que você está falando. Eu acho que serão... Quanto tempo, Alma? Eu penso que meia hora. Meia hora. Meia hora, sim. A situação é que os alunos têm outras aulas e já tiveram... Há um limite para o tempo perante o Zoom. É isso. Esse é o problema. Mas meia hora fica bem. Mas meia hora de fala minha ou a gente... Porque eu gostaria de ouvi-los também. Meia hora tudo. Tudo. Não, então vamos lá. Eu vou falar mais 10 minutinhos, tá bom? E a gente deixa 20 minutos para o debate. Por quê? E aí vocês vão entender qual que era a dinâmica que eu ia apresentar para vocês. A partir desse quadro, da dificuldade de colocar essa voz para funcionar na escrita, a gente começou a ver como há um movimento muito difícil de organização formal da poesia brasileira, que não se resolve. O Sérgio Buarque vai falar, a gente fica nesse drama entre espontaneidade e construção. Se a gente vai muito para a espontaneidade, o poema se desfaz. Se a gente vai para a construção, é uma forma que não dá conta da realidade que a gente quer tratar. Então, vejam, se a gente pega um soneto como o do Olavo Bilac, que ele quer tratar da música brasileira. Então, eu vou ler para vocês, não vou nem colocar, só para vocês ouvirem. Olha só, a gente está num soneto do Olavo Bilac, o parnesiano. O poema se chama Música Brasileira. E eu não quero que vocês leiam, só ouçam. Tens às vezes o fogo soberano do amor, encerras na cadência acesa, em requebros e encantos de pureza, todo feitiço do pecado humano. Mas sobre essa volúpia erra a tristeza dos desertos, das matas e do oceano, bárbara por assé banzo africano e soluços de trovas portuguesas. É samba e jongo, chiba e fado, cujos acordes são desejos de orfandades de selvagens, cativos e marujos.
em nostalgias e paixões consistes, lascivador beijo de três saudades, flor amorosa de três raças tristes. Olhem só como ele está definindo. Isso aqui é Olavo Bilac, gente. E o que, que a gente vê aqui? Uma dificuldade da forma. Agora eu gostaria que vocês guardassem esse binômio. Uma coisa é o pivoteamento da coloquialidade como cordialidade. Aqui não é a forma difícil, aqui é a dificuldade da forma. Por quê? Porque ele quer pegar um soneto e cravar o soneto na música brasileira. É óbvio que isso vai ser problemático. Tem, às vezes, o fogo soberano do amor. Alguém falaria assim do samba no Brasil? Mas ele, ao mesmo tempo, ele se deixa levar em serras na cadência acesa, em requebros e encantos de impureza, todo feitiço do pecado humano. Olha o ritmo disso. Todo feitiço do pecado humano. Isso está no Olavo Bilac, no parnasiano formal. Ou seja, o que a gente vai vendo, e é isso que eu ia tentar mostrar para vocês, agora só estou falando sobre isso, de que há uma implosão da forma que vai se dando no interior do modernismo, e que, do interior do parnasianismo, do qual sai o Manuel Bandeira, e aí o Manuel Bandeira vai ser aquele que vai usar a dificuldade da forma para atravessá-la por esses outros ritmos. Mas, ao mesmo tempo, aquela forma parece que quer explodir. Quando chega o modernismo, de fato, essa forma explode. Esse é o ponto. Você já não tem mais uma estrutura de um soneto para falar da música brasileira. Mas, no entanto, todas as vezes que a gente se aproxima dos poemas modernistas, a gente começa a ter uma proximidade muito maior com esse problema da dificuldade da forma. Ou seja, eu quero o final do parnasianismo, ele quer pegar os temas brasileiros e colocar dentro de uma forma que já não dá mais conta. Isso explode. Aí os poemas modernistas, eles abrem essa forma, mas ao mesmo tempo, todas as vezes que eles têm um modo de organização, eles voltam para as formas métricas. E é isso que eu queria mostrar para vocês muito rapidamente. Vejam só esse poema. Agora eu gostaria que vocês vissem. É um poema famosíssimo. É o Caipirinha, da onde eu tirei a foto que o Rodolfo fez, aquele fantástico cartaz que vocês viram, né? Que é a Caipirinha falando, né? No Cipó das Falações. Esse é o cartaz da nossa fala. É este poema aqui que foi feito sobre aquela caipirinha. A caipirinha é Tarsila do Amaral. É uma mocinha do interior, que, no entanto, é uma moça muito refinada. Olha como ele monta, nesse poema chamado Ateliê, o retrato de Tarsila. Caipirinha vestida por Poiré. A preguiça paulista reside nos teus olhos, que não viram Paris nem Piccadilly, nem as exclamações dos homens em Sevilha, a tua paisagem entre brilhos. Locomotivas e bichos nacionais geometrizam atmosferas nítidas, congonhas de escola no palio, sobre o palio das procissões de Minas. A verdura no azul claxon, cortada sobre a poeira vermelha. Arranha-céus, fordes, viadutos, um cheiro de café no silêncio moldurado. Bom, na minha própria leitura, você já percebe que tem um ritmo que se mantém ao longo do poema muito mais do que parece. Mas quando a gente vai analisar esse poema, que é um marco do modernismo, Caipirinha vestida por Poiré é um decassílabo. É muito maluco. Sabe, quando você vai ver, a preguiça paulista reside nos seus olhos é um dodecassílabo. Que não viram Paris nem Piccadilly. É um decassílabo. Nem as exclamações dos homens. É um verso de oito sílabas acentuada na sexta e na oitava. Ou seja, você mantém o mesmo acento. O decassílabo é um verso acentuado, o heróico, né? É o decassílabo, ele é acentuado na sexta e na décima. Aí você continua, só que se você usa um número de sílabas menor, mas você coloca o acento na mesma sexta sílaba. Todos os primeiros versos desse poema são marcados com acento na sexta sílaba. Caipirinha vestida por Poiré. A preguiça paulista reside nos teus olhos, que não viram Paris nem Piccadilly, nem as exclamações dos homens em Sevilha. Se a gente ler tudo junto, nem as exclamações dos homens em Sevilha viram dodecassílabo.
a tua passagem entre brincos. São 8 sílabas, acentuado na sexta e na oitava. Então, o que acontece, né? O que, queria chamar um pouco a atenção para vocês. O que, que é essa forma difícil? Quando a gente implode a dificuldade da forma parnasiana e coloca eles como inimigos, rapidamente, do final dos anos 10 do século 20 para o começo dos anos 20, essas formas, a estrutura de organização métrica, ela ainda está operando demais nesses poetas. O Manuel Bandeira, ele assume isso como um problema. Ele talvez seja o mais consequente dos construtores de verso brasileiros. Por quê? Porque ele assume essa. Ele diz, eu nunca me livrei do verso métrico. Ele é o único que assume isso. Mas, olha, se a gente for para frases famosas do Mário de Andrade, São Paulo como são da minha vida, é um decassílabo. São Paulo é um palco de bailados russos. Sou um tupi tangendo um alaúde. Tudo isso é verso métrico. Mesmo quando a gente pega os versos harmônicos do Mário de Andrade, arroubos, lutas, setas, é a mesma coisa, o acento na sexta sílaba, arroubos, lutas, setas, ficou na sexta. Ou num decassílabo, outro verso, a cansalha, a bolsa, as jogatinas. Vocês veem que a cansalha, a bolsa, as jogatinas, está tudo quebrado, mas no final é um decassílabo. Então, é muito interessante, porque parece que a métrica ela sai pela porta e volta pela janela, como se diz no Brasil. Eu não sei se no México tem essa expressão, mas eu gosto muito. Você tira ela pela porta e ela volta pela janela. Tá? Porque isso tem a ver com essa dificuldade de introjeção da fala, em que, como você não consegue organizar esse material, você acaba por se valer dessas estruturas métricas. Então, na verdade, a gente não tem um verso livre no Brasil, a gente tem uma polimetria. Mas vejam, isso não torna esse verso ruim, né? Mas a gente começa a vê-lo de uma outra maneira, a partir da dificuldade da sua forma. Né? E esse era o ponto que eu queria chegar com vocês. Né? Teriam vários desdobramentos, né? Eu quero retomar o percurso com vocês. A coloquialidade se confunde com a cordialidade. Ao mesmo tempo, o parnasianismo começa a se abrir para essa fala, mas isso se torna muito problemático. Por quê? Porque aquela forma fechada ela tem muita dificuldade de se abrir para as dinâmicas mais fortes dos problemas sociais e da fala brasileira. Então, você tem uma dificuldade da forma. Quando isso explode no modernismo, a gente começa a ter uma tentativa outra de organização do nosso ritmo, como diz o Sérgio Buarque de Holanda. Mas, no entanto, o tempo todo nós estamos ali com o fantasma da métrica operando constantemente na polimetria dos versos livres brasileiros. É um pouco angustiante, né? Parece que não tem saída. Assim. Mas é um pouco como a gente se sente. Mas vamos lá, vamos tentar agora... Como é que a gente sai desse pivoteamento da cordialidade, né? Como é que a gente vai trabalhar a questão da forma e a questão da forma difícil e da dificuldade da forma? O ponto que eu gostaria de chamar a atenção para vocês é, quando se percebe essas fraturas e atua sobre elas, é quando você tem o melhor da literatura brasileira. Então, quando você tenta repetir essa oralidade do verso da fala, do verso modernista, dificilmente você vê um desdobramento rico do próprio modernismo. Mas quando você percebe esse problema, por exemplo, como faz o João Cabral de Melo Neto, porque ele vai tentar realmente buscar uma forma de organização que dê conta dessa labilidade. Ele vai buscar um verso aberto, ele vai buscar as rimas tuantes, ele vai tentar organizar esse material de uma outra maneira. Ou seja, a questão modernista ela continua muito viva no Brasil. Quando você pega, eu conversava isso com o Rodolfo, a questão arte e vida, né, nos anos 70 no Brasil. A grande questão é vamos viver ou vamos construir arte? Né? A gente voltou para o mesmo problema.
Vamos ser espontâneos ou vamos ser construtivistas, né? Isso é algo que fica muito... Esse é um problema ainda muito vivo que torna mais interessante o modernismo brasileiro, né? Sobretudo na medida em que ele traz, não para tentar buscar a fala, tentar uma cópia da fala do Brasil falado, mas quando ele traz para dentro do seu ritmo os problemas de organização poéticos mais profundos. Esse que seria o ponto. E tem momentos maravilhosos disso, né? Em que realmente a gente vê esse atravessamento, né? Essa complexidade rítmica constituindo pelo interior os problemas de organização do material poético no Brasil. Então, no fundo, é como se fosse uma demanda em aberto. Eu estou indo um pouco rápido, eu peço desculpas, eu agora ia fazer um resumo da minha fala. Eu vou preferir não fazer, eu quero muito ouvi-los. Mas o que eu gostaria de dizer para vocês é o quanto essas questões, eu já falei dos anos 30, o quanto essas questões voltam nos anos 70, como eu falei, dessa coisa da espontaneidade da construção, o quanto isso... A antropofagia vai se dar nessa explosão que o Brasil está vivendo do mundo ameríndio na cultura brasileira. Sabe? O quanto é essa questão de você abrir essa voz tem muito a ver com essa força do movimento negro. Quer dizer, quanto isso pode se retroalimentar, né? Quanto mais você abre o modernismo a novos atores sociais. Né? Esse é meu ponto. Né? Então, eu termino lendo para vocês. As promessas modernistas se cumprem quanto mais surgem novos autores sociais com quem irrompem outras formas de vida, com seus modos de dizer que são, no fundo, jeitos de viver. Uma política do ritmo é uma parábola da alteridade, diz o Mechonique. É quando realmente essa alteridade que está em tensão no modernismo, ela explode e abre para essas outras poéticas, como a poética afro-brasileira, ou como a poética ameríndia, ou como o mundo LGBT, ou como o mundo do rap, ou como o poetry slam. Quer dizer, quando você vê que essas dinâmicas ainda estão vivas. Né? Quanto mais esse vetor modernista se espraia, se reinventa por outras camadas de nosso tecido social, mais ele se realiza, ainda que pelas feridas e fraturas que deixou abertas. Perfeito, Roberto. Você concluiu, então? Concluir em aberto. Né? Bom, não é uma conclusão, né? Pelas feridas e fraturas que deixou abertas. Deixou aberto. É verdade. Muito bom, Roberto. Muito, muito interessante, muito desafiante a sua visão. E agora passemos para passar a palavra para a plateia, que perguntas, observações e inquietações. Eu tenho uma dúvida. Agora já não me lembro se esta citação de como falamos, como somos, pertence ao manifesto da Poesia para o Brasil. Mas como falamos, como somos. Então, como interpreta essa parte do manifesto? Porque então não é assim, não é? Há uma limitação. É uma frase linda para se anunciar no manifesto. Ela funciona maravilhoso. Eu entendo, Alma, que os manifestos são um dos melhores poemas modernistas. Eu leio como poemas. Eles são articulações fantásticas. Mas entre você anunciar isso e você realizar, tanto que quando a gente vai ver os poemas do Oswald, que foi a base da minha fala, né? Foi mostrar o quão problemático é o lugar de anunciação que se constitui aquele uso daquela fala. Ou seja, a realização desse pressuposto do manifesto é extremamente problemático, mesmo porque eles falam o tempo todo nessa liberdade, e quando você vai analisar os poemas, eles estão usando as estruturas mais antigas
da construção do verso métrico na tradição brasileira. Bom, então, tenho mais uma outra pergunta, justamente porque os exemplos são todos da poesia. E eu lembro de partes de Macunaíma e das memórias sentimentais de João Miramar. E então, fico a pensar que há uma relação, um relacionamento quase como esquizofrênico com a linguagem, ou não com a linguagem, mas com a norma. O problema é a norma. Perfeito. É perfeito. O que é uma das coisas mais interessantes que eles fazem? É quando esse uso da fala, ele vai quando eles abrem mão de organizar um discurso poético e eles se deixam entrar na prosa, funciona muito melhor, Alma. Eu concordo com você. Por quê? Porque você passa a trabalhar numa ruptura dos gêneros entre prosa e poesia. E Macunaíma é totalmente poético, ou Memórias Sentimentais do João Miramar, né? São estruturas narrativas, mas que têm um ritmo, uma construção, uma prosódia que funciona muitas vezes. O Mário de Andrade não realizou em nenhum poema dele a potência prosódica da fala brasileira como ele realiza no Macunaíma. Porque, exatamente porque ali você permite um trânsito em que você não está tentando articular um material como uma organização de verso, você deixa ele se diluir numa prosa poética que vai misturando essa voz no próprio fluxo da narrativa. E é muito mais bem sucedido, eu estou totalmente de acordo com você. A oralidade, mas olha como é curioso, né? A oralidade ela se realizou melhor nos romances do que na própria poesia. Eu concordo totalmente com você. Embora a gente precise lembrar que o Macunaíma é o herói sem nenhum caráter, né? Ele vai para dar, ele só gira, né? Ele só gira. Ele está totalmente naquele fluxo pivotante da cordialidade. Ele só gira. E ele vai, ele volta, ele desdobra, ele vai, e o romance acaba com ele contando a coisa para o papagaio, e todo mundo morreu, né? E ele vira estrela. Eu tenho aqui uma observação da Naui. E Naui fala aqui que diz que o poema, nesse poema ressalta o reduzir a distância entre linguagem falada e linguagem escrita. Como se esses poemas do Osvald, se eu entendo bem, se não você me corrige, Naui, ou você pegue a palavra, Naui, por favor. Obrigada. Sinto que é como uma observação sobre o segundo poema, que é a Prenominae, não lembro bem o nome. Pronominais. Mas eu senti que o poeta fala, trata de reduzir a fala e a linguagem, bom, a fala e a escrita. Mas não sei se seja certo. Naui, eu acho que você está apontando, eu acho que é uma questão muito próxima com a da Alma. Porque você tem razão, ele reduz essa distância, não dá para ter dúvida disso, né? São poemas. Agora, o que eu te perguntaria, Naui, é assim, ao mesmo tempo que eu reduzo a distância, a gente também não pode se iludir de que essa distância foi superada. Porque o que aconteceu no Brasil foi a gente ler aquilo como se alguém estivesse falando ali. E como se aquilo não fosse um poema escrito. E, no entanto, por mais que eu concorde com você que houve uma redução da distância, essa distância se mantém e se mantém de forma muito problemática. É esse o ponto que eu acrescentaria. Eu estou de acordo com você. É evidente, né, perto de um poema parnasiano, o quanto isso aqui tá mais próximo, né, tá mais falado, a dinâmica, o ritmo. E essa é a melhor parte
quando eles internalizam o ritmo. Por isso que funciona tão bem nos romances. Por quê? Porque lá eles estão internalizando o ritmo do fluxo da fala como um problema formal de organização do discurso literário. Quando essa dinâmica ela se dá de uma maneira mais forte pelo interior da própria construção literária, é melhor do que quando você tenta fazer como se o outro estivesse falando. Não sei se eu me expliquei. O que é difícil é achar que tem alguém que está falando aqui, sabe? E a coisa não é tão simples assim. O Paul Aguiar também fez uma observação e agora acaba de fazer uma outra aqui no chat. A primeira foi sobre os telhados, né? Porque se fala no final telhados e ele apontava que se falava telhados e não telhados, porque é a dominação que tá funcionando aí, né? Quem tá escrevendo é precisamente como você fala. Quem fala, o poeta circula entre uma coisa e outra, mas uma coisa ele é e outra coisa ele inventa que ele é, porque tem uma distância, né? E sabe, se um escritor que vai para o Itamaraty, né, nunca vai escrever como escreve o pessoal do Itamaraty, né, que escreve sempre com essa fala que é difícil, né, que é totalmente engessada. E a outra pergunta que está aqui colocando Paul Aguilar é: então, no caso de Macunaíma, o próprio personagem é a alegoria do poeta que vai entre a norma culta e a fala popular? Excelente! Eu estou muito feliz com essa pergunta, porque eu acho que você tocou. Eu não tinha pensado isso dessa maneira, mas de fato, o Macunaíma ele encena essa tensão. Todas as vezes que essa tensão ela é encenada, ela é tratada, os poemas ficam muito mais potentes. Quando você tenta fingir que você está superando a forma, que agora está falando, é o Brasil que está falando, olha a naturalidade. Quando você tenta fingir isso, você acaba caindo nesse vazio que nada mais mostra do que esse viés de poder que ele colocou na primeira afirmação dele. No final, o que você tem é um viés de classe, uma perspectiva totalmente dada por quem domina a norma culta, né? Embora querendo se abrir à norma coloquial. Como disse a Alma, é um problema de norma, né? Mas o que é interessante é que o Macunaíma ele encena o problema da relação entre a coloquialidade e a norma. E é por isso que ele... Mas eu agradeço muito pelo comentário, porque eu acho que é uma maneira belíssima. Ele encena o problema da relação entre a poesia e a prosa. Ele encena o problema da relação entre a escrita e a fala. Ele problematiza mais esse campo, né, do que ele tenta superá-lo, né, fazendo com que os outros falem no poema. Eu acho que o comentário é muito perspicaz e muito precioso para a nossa discussão. Não sei se Paul Aguilar quer acrescentar alguma coisa. Se não, eu queria só mencionar... Não, está tudo bem. E outra questão, antes de atender aqui a Regina, que tem a mão para cima, é que Paula Abramo, que eu estou muito contente de vê-la aqui com a gente, que Paula também é poeta e ela tem contato com os poetas brasileiros, ela é mexicana brasileira, e então ela apontou aqui o Lundu. Então, você pode pegar a palavra, Paula, por favor? Olá, tudo bom? Boa noite. Olá, tarde, boa noite. Né? Prazer. Não, eu lembrei na hora do recurso em momentos de crise da liberdade às formas fixas, e lembrei muito do Lundu, do Escritor Difícil, que é um poema que eu adoro, mas que tem justamente essa regularidade assim, absolutamente tradicional, com um assunto bem, bem modernista, né, da fala popular. A defesa da fala popular. Agora, aproveitando que peguei o microfone aqui, queria perguntar duas coisas. Uma é que eu percebo esse recurso às formas
fixas e tradicionais, disfarçadas, digamos, cortadas de um outro jeito, em poetas, por exemplo, portugueses, como Ana Luísa Amaral, que, se você for ver, a maior parte dos poemas dela são igual decassílabos e hexassílabos, cortados de outras maneiras, mas as cláusulas sintácticas, elas seguem um pouco esses esquemas rítmicos e dá para perceber isso quando a gente lê. Então, queria perguntar, bom, se isso poderia ser explicado de alguma outra maneira também, porque acho que essa crise afeta também poetas de outras latitudes, inclusive talvez poetas do mundo hispano, e como, até que ponto está resolvido isso na poesia mais atual brasileira, que eu acho que já está bastante resolvido. Por exemplo, penso em poetas como Marília Garcia, Ana Martins Marques, poetas atuais que acho que não têm mais esse peso, esse fantasma, até nos momentos em que tentam escrever em formas fixas, por exemplo, em soneto, já tem mais uma dificuldade em plasmar a regularidade dessas formas. É muito interessante isso, Paula, porque eu conto para os meus alunos que, na França, quando o Victor Hugo ele desloca o acento do alexandrino da sexta para a sétima sílaba, aquilo doía no ouvido de um leitor francês. Imagine, eles falam, não, mas isso era revolucionário. Sim, vocês não acreditam. O leitor estava esperando de tal maneira o acento naquele lugar que aquele mínimo deslocamento era suficiente para criar uma desestruturação. De fato, esse não é um problema brasileiro. Agradeço muito a sua questão, mesmo porque muito do que eu falei aqui é importante a sua pergunta para eu poder dizer que isso vem de um crítico francês chamado Henri Mechanic. É muito importante que se diga, quer dizer, o Mechanic vai ver esse problema na própria questão da organização da modernidade francesa. Então, você tem toda a razão de apontar. Vejo isso também em muitos momentos. No Brasil, eu acho que o problema que deu, Paulo, foi essa visão muito festiva de superação, e que agora nós temos uma arte verdadeira brasileira, como se o modernismo fosse um movimento, nós tivéssemos uma arte modernista pronta e consolidada. Agora nós temos os nossos modelos. E isso eu acho que fez muito mal para a poesia brasileira, porque você não consegue perceber os problemas, e eu fico falando, olha, parece que eu estou aqui, mas, veja, gente, eu estou falando desses problemas porque eu amo isso, eu ia fazer outra coisa da minha vida, eu não ia perder o tempo, se eu não achasse que isso é um problema extremamente importante, e que você colocou, que se desdobra, por exemplo, de maneira muito diferente na Marília Garcia, ou numa poeta mais modernista como a Ana Martins Marques. Essa discussão aqui, a Ana Martins Marques, por exemplo, é muito mais próxima desse tipo de problema do que a Marília Garcia, que tenta realmente descolar um pouco desse núcleo de questões. Mas aí eu tenho que concordar também com você que é um debate enorme e que valeria a pena a gente continuar. Fico muito feliz de que você tenha visto esse campo de relações e me dá muito o que pensar. Perfeito. Agora, a Regina. Eu fiquei pensando numa coisa que você falou, que acho que é uma provocação que eu vou fazer, na realidade. Tá? O Emicida, a citação do amarelo, amarelo, né? Em realidade, vem muito a calhar com relação ao que você comentou, não são suas palavras, são as minhas, né? Mas um Oswaldo de Andrade, herdeiro da cultura cafeteira brasileira, pode manejar os dois registros, se coloca numa visão assim, estratégica, e num Olimpo, do qual ele pode olhar para baixo, olhar para cima, olhar para frente, tá? Porque ele tem todo esse manejo.
Então, soa de uma maneira artificial a poesia dele, se a gente analisa como você analisou, tá? Por quê? Justamente pelo lugar que ele ocupa social e estruturalmente na sociedade brasileira. Agora, você falou no começo da tua fala que uma forma de pensar, né, o modernismo a partir das suas fraturas é tomar o exemplo do Emicida. O Emicida é um pobre lascado que vem da perifa, né? Ele ocupa literalmente o municipal e faz uma durante o seu vídeo, ele faz uma explicação didática sobre o modernismo para quem ele acha que ele tem que falar, que são os seus pares. Então, eu fiquei pensando, então, na realidade, o modernista é o Emicida. Por quê? Porque o Emicida está usando as mesmas, ele está podendo olhar de baixo para cima, mas uma posição de igualdade que ele está reivindicando porque ele ocupou o espaço da elite. Então, completando, ele assinaria teiados. É isso que ele faz. Regina, exato. Porque o que ele vai falar é, eu quero saber, e ele vai atrás de quem foram os negros que construíram, né, o municipal. Lembra daquela cena? Quem é que construiu, gente, isso aqui? Esse museu onde nós estamos? Foram os negros. É evidente. Então, ele retoma. Mas eu estou feliz. Rodolfo, você gravou, né? Porque eu adorei a fala da Regina, eu vou usar. Eu acho que ela explicou muito bem o movimento. Quer dizer, quando você abre isso para esses novos atores, mas o que é legal do Emicida, Regina, e ele é único, ele é muito criticado no movimento rap, porque ele é o branco do rap, né? Ele quer dialogar com a elite. Cara, mas a grandiosidade dele é exatamente perceber que o problema é da mesma ordem, perceber os problemas de organização formal daquele discurso e trazer isso a partir de um ponto de vista e, a partir daí, reescrever a história do rap ligado ao samba e ligado a esses modernistas que reinventaram o samba no Brasil. Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? Então, eu acho que é isso. Uhum. É isso. E o que eu te diria, Regina, é que o Brasil está muito assustado de ver o Emicida no municipal. Sabe? Para vocês que estão estudando literatura brasileira, o brasileiro médio se assustou demais de ver uma ocupação de trans, de falas, de jogos, de aproveitar o livro, de fazer as críticas. Sabe? Aquele era um lugar que a elite tinha que estar sentada. Uhum. Aí o Emicida vai lá e vira essa... Uhum. Ele vira essa mesa e mostra esse revés, mas sem perder a potência desse diálogo. E nisso eu acho que ele é um grande poeta modernista. Como você disse. Estamos chegando no final, já são 18h30, então não sei se alguém quer fazer uma última pergunta. Se não, bom, então, Roberto, eu agradeço muitíssimo, não sei se você quer dar umas últimas palavras. Quero agradecer muito os comentários. Vou pensar muito de colocar mais como modernista o Emicida, né, de pensar como é que ele inverte, né, esse negócio, a dinâmica que a Alma colocou, né, em relação aos romances, né, essa dinâmica que também foi colocada, que a Paula colocou, expandindo isso não como um problema brasileiro, sabe? A Naui falou dessa proximidade, e ao mesmo tempo, quando você aproxima, você cria os problemas, né? E essa maneira que foi colocada de que nos romances se encena a tensão que a poesia tenta resolver. Então, eu queria agradecer muito esse nosso diálogo à distância, assim, para mim foi uma grande alegria ouvi-los e ter interlocutores assim como vocês. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Obrigado, Roberto. Então, agradecemos muitíssimo. Eu vou passar também a palavra para a Alma, que encerra
a palestra e bom, muito obrigado. Vamos pensar em outras oportunidades de escutar você, enfim, de falar desse tema que todo mundo aqui realmente ama, né? Muito obrigada. É um início de esta fala é o início só de muitas outras. Penso que temos mesmo falou sobre comemoração assim em tom festivo, mas verdadeiramente é um ponto de inflexão, não é? É fundamental. Então, a pergunta que colocou a Paula, eu também penso que merece a pena uma nova fala, uma próxima fala, a superação, até onde, quando, quem, de que forma, não é? Não sei, mas muito obrigada ao Rodolfo, mais uma vez, pela iniciativa, Rodolfo. Então, não vamos dizer adeus, mas até a próxima, até breve. É verdade. Bravo, Roberto. A gente imagina, obrigado a vocês. Obrigado a vocês. Continuamos a conversa em outras sessões. Tá bom? Muito grande bom, abraço. E em breve vocês aqui também no Brasil faremos mais trocas. Perfeito, Roberto. Tá bom? Tá bom. Valeu, gente. Muito obrigado. Tchau, tchau. Tchau, então. Tchau. Tchau. Obrigado.